Rio de Janeiro is the most sought-after destination for tourists visiting Brazil. They come from all over the world, attracted by the city's stunning natural settings. The image of Rio that is sold abroad is of its wealthy South Zone, where world-famous Copacabana and Ipanema beaches are located. Leaving the international airport in the North Zone, tourists catch glimpses of a different reality. Between bridges and overpasses, they also see portions of Guanabara Bay. Once a haven for whales, the bay today is a dumping ground for what the city no longer wants. 8,000 liters of raw sewage per second and 100 tons of solid trash per day. When Rio was chosen to host the 2016 Olympic Games, Rio de Janeiro, Brazilian authorities committed to clean up Guanabara Bay for the sailing competitions. Politicians had made such promises for decades, and as before, they broke their promise. And so, instead of a tropical paradise, what one will encounter on a tour of Guanabara Bay today is a polluted, foul, and abandoned side of Rio. A cidade do Rio de Janeiro é maravilhosa? É um fragmento daquilo que foi maravilhoso. O pescador está sendo jogado para áreas inativas, que não tem pescado. A gente não pode pagar o preço de um desenvolvimento que não chega para nós. A gente pensa nessa área aqui como uma possível arca de Noé aí para a Baía da Guanabara como um todo. Million people live in Rio's metropolitan area, most in locations that lack proper sewage treatment facilities. 55 dead or dying rivers that flow through these communities end up in the bay. One of the most polluted is the Fundão Channel. A gente está aqui no canal do Fundão, entrada internacional da cidade do Rio de Janeiro, a cidade maravilhosa. Nessa região do entorno da Baía de Guanabara, você tem praticamente todos os rios transformados em valões de lixo e esgoto, devido ao crescimento desordenado da malha urbana. Não tem coleta de esgoto, não tem recolhimento de lixo. E todo esse material vai para onde? Dentro do rio. Dos rios, vem parar na Baía de Guanabara, se espalha pela Baía de Guanabara e é exportado durante a maré baixa para o Oceano Atlântico. Isso daqui resume bem o que acontece na Baía de Guanabara toda. Mario Muscatelli is one of the most vocal activists in the struggle to protect Rio's fragile environment. For the past 20 years, the biologist has worked tirelessly on several environmental restoration and cleanup projects. No one has been more successful in bringing awareness to the bay's problems than he. Aqui é uma coisa bastante interessante, que esse manguezal, eu recuperei ele para o governo do estado do Rio de Janeiro no período de 2000 a 2012. No final do projeto, eu avisei ao então secretário, especialista em questões ambientais, que precisava de manutenção. A responsabilidade foi transferida para uma estatal, a estatal não cumpriu e praticamente 95% do trabalho foi perdido. E o dinheiro público foi junto. E ninguém responde por nada. É como se isso tivesse sido um ataque terrorista. Aqui a gente encontra tudo que a população joga dentro dos rios. Então você vai encontrar muito lixo doméstico, praticamente resíduo que vai levar centenas de anos para desaparecer. Você tem bola, você tem tampa de privada. Ou seja, isso daqui que você está vendo, em 2012 estava completamente limpo. Que aqui ninguém encara, não. Isso aqui tem lixo hospitalar. Isso daqui não é aquele cheirinho de gabinete, não, onde tudo é lindo e perfeito. Aqui é tudo errado e imperfeito.
The Fundão Channel cleanup project was sponsored by Rio de Janeiro's state government, along with Petrobras, Brazil's main oil company, and the Federal University of Rio. Even though the channel's bottom was dredged and cleaned, its water and shores are still victims of relentless human abuse. Isso daqui é uma questão de limpeza. O trabalho de manutenção que poderia ser feito pelas comunidades carentes, você tem muita mão de obra ociosa. O governo do estado poderia ter contratado essas pessoas para manter essas áreas limpas. Um trabalho social, econômico, ambiental, cultural. Mas não. Você denuncia, entra por um ouvido e sai pelo outro. Não ganho para isso. Isso é a nossa cara. Foda. Isso é Brasil, né? É, isso é o Brasil. Supported by an NGO, Muscatelli carries out monthly aerial inspections of the city's rivers, lagoons, and mangroves. He pays special attention to illegal dumping of sewage and oil into Guanabara Bay. A gente vai fazer sobrevoo do projeto Olho Verde, projeto de monitoramento ambiental aéreo da região metropolitana do Rio de Janeiro. Hoje, a gente deve cobrir a Baixada de Jacarepaguá e a Baía de Guanabara. Olha lá, o esgoto saindo ali. Neguinho cagando a porra da lagoa toda. Todo mundo muito preocupado com o meio ambiente. Essa mancha aí, isso daí são as cianobactérias. O esgoto despejado na lagoa causa isso daí. E dependendo da espécie de cianobactéria, ela pode causar até câncer de fígado. Bom, agora, desse ponto daqui pra frente, é só dor e sofrimento. Viewed from above, one sees the magnitude of the issues that impact the bay. The colors of nature slowly blend with the stains of pollution everywhere. Aqui, a gente começa a observar, do lado de Niterói e em São Gonçalo, a falta de saneamento básico que utiliza todos os rios da região como canal de esgoto. O óleo vem daquela porra lá, não tem a menor dúvida. É do óleo, né? É, e tá vendo aquela embarcação lá. Environmental crimes against Guanabara Bay are the results of centuries of negligence by the government and its citizens. Attempts have been made by Muscatelli and others to revert the pollution trend, but the situation remains dismal. Nós, em 500 anos, mudamos muito pouco nossa relação predatória com o recurso natural. Talvez só a velocidade da destruição. Porque é inconcebível, no século XXI, uma metrópole como o Rio de Janeiro viver uma realidade de saneamento do século XVII. Aqui só faltam ter os escravos carregando aqueles botijões cheios de fezes e derramando aqui. Nós modernizamos, fizemos canos que jogam no lugar dos escravos. O esgoto dentro do rio. Eu vou te confessar, cara.
eu me obrigo a fazer essas entrevistas que vocês me pedem. Porque primeiro, eu tô já de saco cheio de repetir a mesma coisa. Segundo, é que eu tô esgotado com a impunidade. Sabe quando você tá esgotado com a impunidade? Mas não tem mais o que fazer. Quem fiscaliza, não fiscaliza. Quem devia punir, não pune. E as áreas que são protegidas por lei? Aí, detonadas. Se os órgãos de fiscalização funcionassem como a Receita Federal, que é um órgão de arrecadação, isso aqui, você ia ter golfinho pulando aqui. Tem solução técnica, tem solução a nível de recursos, mas não tem solução cultural. Tanto a sociedade quanto o poder público, literalmente, estão cagando para isso aí.